O que você tá fazendo aqui, Guilherme? Eu tava dando uma volta. E por uma feliz coincidência eu te vi passando. Se você quiser, eu posso te dar uma carona. Claro que não. Eu já te pedi mais de 1000 vezes pra me deixar em paz. Vem cá. Por que você fica se fazendo de difícil, hein? Todo mundo aqui já sabe que tipo de mulher você é. Você é idiota. Eu já sabia que você era um cafajeste mesmo. Você lembra quando eu te disse que você um dia ia ser minha? Custe o que custar, lembra? Me solta! Eu não quero uma mulher. Ela fica comigo. Por bem ou por mal, tá? Solta, seu canalha! Me solta, imbecil! Me larga, seu canalha! Solta ela, Guilherme! Você tá bem, Clara? Tô. Tudo bem mesmo? Tudo bem. Para com isso! Para, vocês dois! A cara é minha, você entendeu? Vai usar uma mulher como escudo, seu covarde! Me solta! Você tá bem? O que tá acontecendo aqui? Esse desgraçado tentou pegar a Clara à força. Mirella, faz um favor. Leva a Clara pra tua casa que eu cuido desse infeliz. Vem, Clara, vem.